Onde foi inaugurada a Procuradoria-Geral do Município e também vai estar dando início de obras à construção da Policlínica Regional aqui em Feira de Santana. Falar com o líder do governo, o deputado José Cerqueira Neto. Mais uma vez, o governo do estado, Rui Costa, inaugurando e dando início de obras importantes na cidade de Feira de Santana, deputado. Exatamente. Hoje nós estamos aqui anunciando investimentos de água para toda a região norte de Feira, região norte dos distritos, quero dizer, e também as cidades de Santa Bárbara, cidade de Santanópolis e Tanquinho. Nós vamos ter mais do que o dobro do fornecimento de água. Nós vamos fazer um investimento de mais de 7 milhões, isso é importante demais para toda essa região. Eu estou feliz demais com isso, porque eu sei o sofrimento tanto dos nossos distritos, Matinha, Tiquaruçu e Maria Quitéria, como também sei o sofrimento das cidades que evidentemente cresceram e precisavam de mais fornecimento de água. Esse é um passo decisivo na vida de tantos baianos dessa região e feirenses. Queria também agradecer ao governador, que hoje foram 24 veículos entregues em Feira de Santana. 4 para o Corpo de Bombeiros, 3 para a Polícia Civil, inclusive 2 deles para a DEAN, que vai ter um atendimento extraordinário do ponto de vista dos veículos. São 2 caminhonetes novas, 4 veículos para os distritos. Agora nós estamos com todos os distritos com veículos novos e isso faz com que a gente tenha condição de dar um melhor atendimento aos distritos que precisam realmente. Há um dado que nos preocupa. Hoje, 28% das ocorrências policiais de nossa cidade está nos distritos, sendo que a população não chega a 11%, 12%. Então, existe uma violência maior dentro dos distritos do que o normal do ponto de vista da área urbana. E isso faz com que tenhamos mais cuidado ainda com esses distritos, é o que estamos a fazer. Temos também que agradecer aqui e muito a Procuradoria, é a Procuradoria que vai agora funcionar para todo o interior da Bahia. Isso fortalece o núcleo de Feira de Santana em todos os seus aspectos. E a Policlínica, que você está aqui comigo, essa é uma obra que às vezes vocês cobram do Hospital Geral, que nós temos um compromisso de fazer. Não saiu o recurso do governo federal, até hoje o governo federal não deu, infelizmente, o aval para o empréstimo que nós estamos esperando para fazer esse hospital. Planta está pronta, está tudo arrumadinho. Vai ser aqui no outro lado da Hospital Colônia, com a frente para 324, mas não chegou o dinheiro. Mas nós não perdemos tempo. Estamos construindo aqui um investimento de 23 milhões aproximadamente, uma policlínica para toda a região. São 27 cidades que vão ser atendidas e essa policlínica tem atendimento especializado de várias modalidades, cardiologia, oncologia, neurologia, e temos também exames especializados, o que vai melhorar o atendimento de média complexidade, fazendo com que as pessoas não precisem necessariamente chegar ao hospital buscando saúde. Porque saúde você vai para o hospital quando já não tem mais saúde. Então, nós temos que fazer com que as pessoas tenham saúde cuidando da saúde, com bons diagnósticos, com atendimento de especialistas, e isso vai acontecer aqui na Policlínica, para Feira e para 27 cidades ao redor de nossa cidade. 3 mil metros quadrados de construção vai ser onde vai ser construído a Policlínica. Com isso, deputado, o senhor espera acabar com a superlotação do Hospital Clésio Andrade? Olha, eu acho que nós estamos fazendo todos os esforços para que a rede de saúde funcione como todo. O hospital, quando está cheio, não é culpa do hospital. Nós temos um problema em Feira de Santana que nós não temos hoje em Feira um hospital geral municipal. É uma das poucas cidades do nosso estado que não tem um hospital próprio. O Dom Pedro fechou seu pronto-socorro. Você sabe disso. Nós acabamos de botar uma UPA aqui do lado, uma UPA que eu lutei muito por ela. São 400 atendimentos por dia. Nós agora estamos tirando a obstetrícia de dentro do Clésio Andrade e trazendo a obstetrícia para dentro do Hospital da Criança para abrir espaço para novos leitos de UTI, novos leitos de atendimento geral e novos leitos de urgência e emergência. Então, é sempre e permanentemente um esforço grande que a gente faz para que as redes de saúde funcionem como um todo. Quando o hospital está muito sobrecarregado, tenha certeza que a situação é muito mais complicada. É o atendimento básico que está ruim, portanto as pessoas estão chegando mais no hospital porque não estão tendo um atendimento preventivo. É o atendimento de média complexidade que não está funcionando, porque as pessoas sabem que tem a doença, mas não estão tendo um médico e não estão fazendo os exames necessários para fazer o controle da doença. E aí a gente acaba vendo o hospital sobrecarregado. Então, nesse conjunto, nós estamos trabalhando de forma efetiva, tanto na média complexidade
como também no atendimento de urgência e emergência. Parabenizar o deputado Zé Neto pelo trabalho incansável que ele vem tendo por Feira de Santana e pela Bahia. Deputado, como será administrada essa policlínica pelo Estado, pelo município? Como será a administração? Pelo consórcio. Será o presidente do consórcio? Aqui vai ser escolhido pelos municípios, o presidente do consórcio vai ser escolhido, vai ser tudo trabalhado com os prefeitos. É um consórcio específico para a saúde e para o funcionamento desse empreendimento que vai ter nesse coletivo uma permanente reunião de prefeitos que vão poder discutir com a participação do governo do estado todas as situações, dificuldades, desafios postos pela policlínica. Inclusive a direção da policlínica vai ser escolhida num quadro técnico que está sendo preparado pelo estado, longe da política. Não vai ser um quadro político, vai ser um quadro técnico, especializado, de pessoas que estão sendo preparadas para esse fim. Então eu acho que tem tudo para dar certo. Nós montamos um projeto conhecendo o que se dava no Brasil e eu tenho certeza que vai melhorar e muito a saúde de Feira. É de quantos funcionários? Aí eu não tenho esse dado, mas eu posso buscar esse dado para te dar.